Era uma vez uma menina linda, linda. Os olhos dela pareciam duas azeitonas pretas, daquelas bem brilhantes. Os cabelos eram enroladinhos e bem negros, feitos de arcos da noite. A pele era escura e lustrosa, que nem o pelo da pantera negra quando pula na chuva. Ainda por cima, a mãe gostava de fazer trancinhas no cabelo dela e enfeitar com laço de fita colorida. Ela ficava parecendo uma princesa das terras da África. Do lado da casa dela, morava um coelho branco, de orelhas cor-de-rosa, olhos vermelhos e focinho nervoso, sempre tremericando. O coelho achava a menina a pessoa mais linda que ele tinha visto em toda a sua vida e pensava: ah, quando eu casar, quero ter uma filha pretinha e linda que nem ela. Por isso, um dia, ele foi até a casa da menina e perguntou: menina bonita, do laço de fita, o que você fez pra ficar tão pretinha? A menina não sabia, mas inventando outra coisa, uma história de feijoada.
quando a mãe dela, que era uma mulata linda e risonha, resolveu se meter e disse: antes de uma vó preta que ela tinha. Aí, o coelho, que era bobinho, mas nem tanto, viu que a mãe da menina devia mesmo estar falando a verdade. Porque a gente se parece sempre com os pais, os tios, os avós e até com os parentes tortos. E se ele queria ter uma filha pretinha e linda que nem a menina, tinha era que procurar uma coelha preta para se casar. Não precisou procurar muito. Logo encontrou uma coelhinha escura como a noite. Linda! Que achava aquele coelho branco uma gracinha. Foram namorando, casando e tiveram uma ninhada de filhotes. Porque coelho, quando desanda de filhotes, não para mais. Tinha coelho para todo gosto. Branco, bem branco. Branco, meio cinza. Branco, malhado de preto. E até uma coelha bem pretinha. Já se sabe, né? A filhada da tal menina bonita que mora na casa ao lado. E quando a coelha saía de laço colorido no pescoço, sempre encontrava alguém que perguntava: coelha bonita do laço de fita, o que você fez pra ficar tão pretinha? E ela respondia: conselhos da minha mãe madrinha. Obrigada, professora. A professora Lívia, que estava fazendo uma troca de história com a minha vida. Caiu.